Os pescadores fizeram hoje uma homenagem a São Pedro. A procissão saiu da Manaus Moderna. Quem tem os detalhes é Larissa Neves. Olá, Mariana. Hoje, dia 29 de junho, dia de São Pedro. E a Igreja Católica preparou toda uma programação especial que iniciou com uma caminhada pelas ruas do centro da cidade. Hoje também foi realizada a tradicional procissão fluvial. Dezenas de barcos enfeitados navegaram pelas águas aí do Rio Negro. Os fiéis que acompanharam a procissão estavam muito animados. Eles soltaram fogos de artifício, cantaram cânticos aí em homenagem ao santo. Duas balsas foram cedidas pela SNPH para quem quisesse acompanhar o evento. Barcos também do Corpo de Bombeiros, SAMU e Capitania dos Portos fizeram a segurança da procissão. Larissa Neves para o Jornal em Tempo. Obrigada, Larissa. A legislação nacional define o abate do jacaré como o de um boi. Mas o Amazonas assinou hoje instruções normativas que definem novas regras para o manejo do animal aqui no estado, facilitando o trabalho para os pescadores da região. Um animal rápido, feroz e perigoso. Assim é esse réptil. Agora imagine o pescador abater o jacaré da mesma forma que um boi, tendo que levá-lo vivo para o abatedouro. Isso dificulta a pesca e a comercialização do animal. Por isso, as Secretarias de Estado do Meio Ambiente Sustentável e Desenvolvimento e de Produção Rural, SEPROR, assinaram hoje as instruções normativas que alteram essas regras. Um jacaré com a carne e o couro, você vai processar entre R$ 2 a R$ 3 mil. Um boi, por exemplo, você ganha com isso em torno de R$ 1.500. São milhões de reais que nós estamos deixando de arrecadar, são milhões de reais que nós estamos deixando de processar em benefício da nossa população. A Reserva de Desenvolvimento Sustentável de Mamirauá, no município de Tefé, distante 525 quilômetros de Manaus, é um dos lugares que existe o manejo do animal. A SDS terá o papel de estimular o mercado, tanto da carne quanto do couro do jacaré. Nós estamos mostrando que é possível se manejar o jacaré em unidades de conservação de uso sustentável. Além do uso do couro do animal na confecção de acessórios como bolsas e sapatos, o jacaré também será muito utilizado como alimento. Esse restaurante aqui na Avenida do Turismo já comercializa carne há 2 anos e o chefe de cozinha prepara até 30 pratos diferentes. O empresário já trabalha com alimentos há 7 anos e nos últimos 2 oferece aos clientes a carne do jacaré nas refeições. Ele conta que os turistas são os mais interessados, mas com as novas formas de manejo, espera que os amazonenses também comecem a comer mais o tipo de alimento. Vai ficar bem mais fácil, a gente vai poder trabalhar melhor, né? Vamos poder comercializar melhor a carne com preço mais acessível, né? A carne vendendo com higiene, com abate legal, porque não pode se abater de qualquer maneira, né? Você tem que abater. Não é chegar na beira do rio, abater o jacaré, jogar a pele fora e tirar, porque o jacaré se aproveita tudo. As novas regras impulsionam a atividade econômica e agora o mercado externo é o alvo do Estado. O centímetro da pele de jacaré custa em média 18 dólares. A meta é apreciar a iguaria, gerando emprego e renda com sustentabilidade. Os tanques do IMPA já abrigam um número de peixes-boi maior do que a capacidade e a situação pode piorar. É que o número de capturas cresce nos meses de agosto e setembro. Este filhote de aproximadamente 3 meses foi o último a chegar ao IMPA. As marcas da ação do homem ainda são visíveis. Hoje, o Instituto é o único em Manaus e um dos 2 no estado a abrigar peixes-boi resgatados. O tratamento dá uma nova chance a eles, mas apesar do carinho, a quantidade de animais preocupa. 52 vivem aqui e alguns reservatórios estão acima da capacidade. Os 3 tanques reservados para jovens e adultos da espécie abrigam 38 animais. A quantidade ideal seria de no máximo 20. Somente neste aqui, 17 peixes-boi dividem um espaço de 250 metros cúbicos de água. O problema pode piorar. A tendência é que o número de resgates cresça. Já foram 8 neste primeiro semestre. E nos meses de agosto e setembro é o período em que são registradas mais capturas. Durante todo o ano passado, 13 mamíferos foram trazidos ao IMPA e o número já foi recorde. A dificuldade de readaptação do animal em seu ambiente natural também colabora para a superlotação. O que a gente tem que pensar é que a soltura, também como cativeiro, é o último recurso. Então a gente tem que pensar
que temos que evitar que os animais cheguem nesse número. Nós estamos recebendo uma média de 10 filhotes por ano. Isso é uma situação que a gente tem que trabalhar muito. E para isso acontecer, é necessário conscientização. Aí sim, os limites dos mamíferos aquáticos devem aumentar. Obrigada a você que acompanhou o Jornal em Tempo pela internet. Até a próxima edição.